meu Deus, Carter! Surpresa! Cheguei do trabalho mais cedo. Eu te assustei? Não. Sua medrosa. E o jantar tá pronto? Quase. Tô com fome, vamos lá. Tá. Tá tudo bem. Ai, amor, tem alguma coisa no seu rosto. E aquilo valeu muito a pena. Saiu? É. Tá bom? Agora saiu. Ok. Ah, uau. O que estamos comemorando? Feliz aniversário. Eu tô brincando. Feliz aniversário. Você achou mesmo que eu ia esquecer? Não sei. Tá legal, então. Fecha os olhos. Me dá aqui sua mão. Ok. Pode abrir. Ai, é uma... pedra. É um pequeno pedaço dos Alpes. Eu vou te levar pra lá no mês que vem ou qualquer hora. Lá tem uma trilha incrível e... Por que tá com essa cara? Eu... O quê? Eu... Que foi? Achei que você ia me pedir em casamento. Mel. Cinco anos, Carter. Estamos juntos há 5 anos e você nem sabe que odeio trilhas. Eu achei que seria legal. Nossa, Mel, você corria maratonas. Eu sonhava em conseguir acompanhar você e agora isso é... O quê? Tô cansado. Você tá cansada? Não, não. Somos felizes. Nós não somos felizes. Ah, meu... Mel, uma vez, você me vendou e me levou até São Francisco pra jantar. E agora tá fazendo carne assada. É pra você. Pra você. Eu te apoiei durante 5 anos. Todo o nosso relacionamento sempre foi do jeito que você quis. O que você quer, Mel? Eu quero parar de viver nesse limbo. E se pareço diferente do que eu era, bom, talvez seja porque você nunca me deu sinal nenhum de que isso fosse chegar em algum lugar. Você tá certa. Talvez isso não chegue em lugar nenhum. É. O quê? Mel, eu não posso mais com isso. E antes que você comece a sentir pena de si mesma, eu quero que você saiba que você tá me machucando. Também. Tá falando sério? Tô. Ainda te amo. Qual é a minha cor preferida? Azul. Sai daqui. O treinador mortal. Memórias. Já faz uma semana. De acordo com o calendário de separação, isso pode durar até 2 anos e meio. Então... Bom, não vou esperar 2 anos e meio, então não tô nem aí pro que o calendário de separação diz. Que insensível, nossa. Olha, vai ser bom pra você, então é isso aí. Oh, você ficou linda nessa foto. Mestre, você fica linda em todas as fotos. Obrigada.
Mas você também. Olha como você está incrível nessas fotos. Você é linda, forte, decidida. O Carter era um peso morto. Eu sei. Você decide quem você quer ser, não ele nem qualquer outra pessoa, entendeu? Eu sei, mas ele estava certo. É verdade, acho que eu me tornei fraca. É como se eu nem soubesse mais quem eu sou, quem eu era. Ok, entendi. Você não era perfeita, mas pelo menos você, sei lá, não ficava bebendo vinho às 4 da tarde, falando sobre o passado. Oh, tá bom. Eu vou te consolar, mas só um pouquinho. Você tá linda nessa foto. Quem tirou ela? Não fui eu. Provavelmente um dos milhares de caras que ficavam loucos por você. Ah, é. Claro. Tá legal, bela entristecida. Vamos fazer o seguinte. Você vai sair desse sofá, vai guardar todos esses álbuns, vai parar de ouvir músicas tristes do Bonnie Bears e vai pra academia comigo. Não, odeio academia. Você é recordista em atletismo, você não pode odiar academia. Sim, mas isso foi na faculdade e eu odeio academia. É tipo um parque de diversões sem diversão. Faça ficar divertido. Vai com uma amiga. Eu, no caso. Chega de perder tempo. Chega de perder tempo. Saúde. Você vai amar esse lugar. Eu duvido muito. Quê? É super exclusivo. Exclusivo, tipo caro? Não, é o lugar ideal pra ir. Todos os caras ricos malham aqui. Oi, tudo bem? Posso entrar com um convidado? Claro. Obrigada. Ah, Amy, nem te reconheci. Oi. Oi. E seus filhos, como eles estão? Tudo bem. Que bom. Ai, vocês mudaram o logo. Ficou bem melhor que o outro. Aquele era meio brega. Totalmente de acordo. Esse é ótimo. Legal, né? Mexe o corpo. Fora pra esquerda, direita. Mexe o corpo pra direita, pra esquerda. Mexe o. Mexe o seu corpo. Não. Ok. Tudo certo, Mel? Desculpa, não queria te assustar. Como sabe meu nome? Eu vi seu nome na lista de convidados que sua amiga registrou. Ah, é. É mesmo. Sou Trey, um dos treinadores aqui. Legal, muito prazer. Prazer. Como você tá indo? Tudo bem? Sim, é que eu me sinto meio perdida. Olha, eu lembro da minha primeira vez aqui. Eu tava tão nervoso que quase tive um ataque de pânico. É sério, você tá bem mais em forma do que eu estava. Obrigada. De nada. Sabe, não quero que você tenha uma má primeira impressão da academia. Posso te oferecer uma sessão grátis? Sem compromisso, prometo. Ah, não sei. Sem pressão. O que você acha de ficar à vontade por aqui e eu vou buscar uma água pra você? Tá bom. Tá? Sim, obrigada. Imagina. Ai, meu Deus. Quem era? O treinador. Ele me ofereceu uma sessão gratuita. Sim. Mil vezes sim. É óbvio que você deveria treinar com ele, quem sabe dormir com ele, casar, ter filhos. Espera aí. Não. Acabei de sair de um relacionamento sério, faz 5 minutos. Mesmo assim, não acho que ele esteja traído por mim. Ah. Não mesmo. Oh, ok. Seu radar tá quebrado, então eu vou dar uma volta e você vai aproveitar seu treino grátis. Essa é a área de combate. Excelente para o cardio e muito mais divertido do que o elíptico. Desculpa a pergunta, mas o que fez você vir para a academia? A insistência da minha amiga. É, eu vi ela. Sim, eu e meu ex-namorado babaca. Ah, seu ex. É. Ok, então com certeza vamos usar esse espaço. Sim. Vamos lá, tem muita coisa pra ver.
Mais uma. Vamos lá. Você consegue. Mantém o foco. Bom. Ótimo trabalho. Parabéns. Valeu. Então, como se sente? Bem. Ótimo. É, tô surpresa. Não esperava me inscrever numa academia e muito menos treinar com um personal. Não vou te decepcionar. Eu prometo. Obrigada por me incentivar. De nada. Então agora é só assinar aqui. E é isso. Parabéns, Melissa. Você é oficialmente membro da academia. Yeah. Ah, você tá aí. Ah, oi. Oi. Não se gabe. Acabei de me inscrever no treinamento personalizado. Legal. E o Trey vai ser meu treinador. Muito bom. As pessoas devem te dizer toda hora que você parece familiar. Eu fiz um trabalho comunitário ano passado, então deve ser isso. Vou pesquisar depois. Vamos fazer o seguinte, por que você não volta amanhã de manhã e a gente faz todo o processo de introdução? Prometo que não é tão assustador quanto parece. Foi um prazer conhecer você. Leslie. Tá certo. Uhum. Tchau. Tchau. Você é tão sortuda. Eu tô tão orgulhosa de você. É uma inscrição de academia, não um Oscar. É, mas você conseguiu, tá fazendo alguma coisa. Você tá se reconstruindo, o seu treinador é um gato. Para com isso. Olha, eu não sou cega, tá? Bom, é uma relação profissional, então pra mim, ele vai ser só um amigo. É, um amigo super gato que tem tudo a ver com você. Tá bom. De qualquer forma, você que deveria sair com ele. Não me provoca. Aqui tá o seu relatório. Obrigada, Chloe. Excelente. Pode fazer uma pausa. Uhum. Se interessou por alguma coisa? Com certeza. Essa é uma bela obra. É Antônio Gutierrez. Ele é jovem, totalmente maluco. Um gênio. Se chama Crisálida. Dá pra ver as camadas alternadas, grosseiras da pintura. Coerente, mas a textura é um pouco bagunçada. O artista diz que acredita no erro porque a beleza não é encontrada. Na perfeição, mas na arte da imperfeição. Você conhece o trabalho dele? Olha, esse artista terminou o mestrado há um mês. Uhum. E você me deixou falar sobre ele como se estivesse te apresentando. Como se fosse qualquer um que estivesse passando. Eu realmente estava só passando, mas sim, conheço o trabalho dele. Só estava gostando de ouvir você falar. Me chamo Adam, você? Melissa. Melissa. Prazer. Espero que possamos nos ver de novo. Espero que sim. Sou a dona dessa galeria. Não fique com medo. Toda essa avaliação é pra você. Pra acompanhar seus resultados daqui pra frente, ok? Agora vamos tirar uma foto. Desculpe. É um registro de progresso. Aquele negócio do antes e depois. Não precisa fazer se não quiser. Você vai postar? Eu guardo em um álbum de fotos, em uma pasta, na minha mesa. Ninguém nunca vai ver. Tá bom? Ok. Certo. Em 2 segundos. Pronto? Legal. Fácil. Bom, vamos falar sobre os seus objetivos. Você tem algum? Desde muito pequena, tenho vontade de fazer uma barra. Sem ajuda. Sem ajuda? Sim, mas é aquela que você se empurra pra cima até ficar completamente reto. Muscle up. É um movimento muito difícil. Só 1% das pessoas consegue fazer isso. Ah, nossa. Caramba. Tá legal? Muscle up. Adorei. Bom, então já temos o objetivo perfeito. Agora
Precisamos de uma data. Eu recomendo 6 semanas. É difícil, mas... se você estiver disposta a se comprometer... acho que podemos conseguir. 6 semanas? Ok, ok. 100% comprometida. Faço qualquer coisa para atingir meu objetivo. Sério? É. Excelente. Tô animado. Vamos conseguir. Tá legal. Bom, essa máquina funciona como se você fosse fazer uma barra normal. Uma barra normal? É. Ok. Faz tempo? Uns 10 anos. 10 anos. Entendi. Então, a máquina vai te ajudar complementando seu peso. Vai ficar mais fácil. Mais fácil? É. Mais fácil, ok. Tá pronta? Opa, sim. Tá tudo bem? Vamos tentar. Isso aí. Era pra acontecer isso mesmo. Era pra acontecer isso mesmo? Era. Certo. Você vai puxar seu peso com as omoplatas pra trás, como se estivesse apertando uma bola de tênis tá aqui. Bom. Tá sentindo? Uhum. Vai. Legal. Bom, vamos sentar de novo. Ai. Tudo bem? Ok. Ótimo. Foi uma ótima primeira tentativa. Não vai ser perfeito no início, mas com o tempo, a gente chega lá. Bem ali. Tá brincando? Aquilo ali é muito alto. É mesmo. Confia em mim, você vai conseguir. Tá bom? Vamos fazer mais uma. Okay. Sobe lá. Ok. Ok. Contrai. Eu sou a Mulher Maravilha. Boa. Então, seu objetivo muscle up é feito de 2 partes. Primeira parte é a puxada que acabamos de fazer. Trabalha bíceps, ombros, trapézio e tudo mais. A segunda parte trabalha o tríceps. Então esse equipamento é perfeito para isso. Coloca sua água aqui. Tá. E vamos começar. Ok. Prontinho. Beleza? Vai lá. Isso. Boa. Ok. Estica os braços, ombros para frente, queixo para baixo. Ótimo. Consegue mais uma? Sim. Sim. Boa. Boa. Respira. Excelente trabalho, garota. Como você se saiu super bem, tem uma coisa pra você. É um relógio fitness tracker. Nossa. Posso colocar? É maravilhoso, mas eu... Não se preocupe. Tá incluso na taxa de matrícula, tá bom? Ele conta as suas calorias, monitora seu sono e o quanto você anda. Então, ele é seu. Se me der seu celular, posso configurar pra você. Você está sendo muito legal. Obrigada mesmo. Não me agradeça. Quer fazer um cardio? Eu tenho escolha? Claro que não. Então eu faço. Assim que você fala. Oi. Oi. Parece que fui atropelada. É? É. Quanto correu? Acho que uns 10 minutos por aí. 10 minutos? Talvez. Tá certo. Pega seu celular. Obrigada. Nada? Bom, então vamos sair daqui? Sim, por favor. Ei. Oi. Oi. E aí, como está o treino? Tá ótimo. Leslie? Oi, Trey. Então, eu descobri alguns talentos locais pra você. O que acha daquele cara? Acho que o nome dele é Mark e trabalha com marketing ou algo assim. Mark do marketing. O quê? Trey, treinador. Acho que devia chamar ele pra sair. Eu estou aqui pra treinar. Assim que se fala.
Alerta. Hora de dormir. Que maravilha. Valeu. Vamos dar um gás? Me dê isso aqui. Beba isso. Obrigada. De nada? O que é isso? O quê? Tem matcha nisso? Tem. Tudo bem? Está perfeito. Eu era obcecada por isso quando treinava na faculdade. Sério? É, eu achei que era a única que sabia sobre matcha e proteína. É uma delícia, né? Muito. Me traz lembranças. Muito bom. Então, qual o lance com seu ex? Sem querer ofender, mas não acho que você seja a pessoa certa pra falar esse tipo de coisa. Au. Não, é que você nunca deve ter sido dispensado por alguém. Ah, não. Eu já fui dispensado. Quer que eu conte a história? Eu quero, porque eu não acredito em você. Ok. Quando eu tava no colégio, eu tinha uma queda por uma garota, então eu fui buscar ela em casa um dia e quando cheguei lá, tinha um recado na porta escrito só não. Ah, não. Deve ter sido horrível. É, pode rir. Beleza. Ok, ok, tá bom. Então, o Carter, ele terminou porque... A questão é que eu disse que depois de 5 anos, ele não me conhecia mesmo. Tipo, conhecia. Não se importava. Tenho um medo mortal de altura. E ele queria que a gente fosse escalar nos Alpes. Bem ruim. Que foi? Eu não... Tive uma ideia. E qual é? Está afim de uma aventura? Ai, não sei. É aqui do lado. Diz que sim. Acho que não. Tá bom. Vamos lá. Ok, ok. Bom, eu tava guardando isso pra depois no seu treinamento, mas... Acho que você precisa agora. É ótimo pra desenvolver força na parte superior do corpo e também... enfrentar seus medos. Olha, você é mais forte do que você imagina, entendeu? Mas não precisa fazer isso se não se sentir bem. Não, eu quero. Tem certeza? Aham. Ok. Vamos lá. Você tá ótimo. Bom, tá indo bem. Eu não consigo. Consegue sim. Você consegue, não quero ouvir isso. Ai. Você consegue, Mel. Não vou deixar você cair, ouviu? Quer chegar lá em cima? Sim. Isso, então suba. Ouça minha voz, só minha voz. Eu acredito em você, Mel. Você consegue. Não vou deixar você cair. Não dá. Muito bem. Não consigo respirar. Eu não consigo respirar. Ei, se acalma, tá? Segure um de cada vez. Você consegue. Você viu a Mel? Desculpa, provavelmente ela tá com o Trey. Estão na escalada. Na escalada? É, isso mesmo. Ah, tá legal. Valeu. Eu confio em você. Você vai conseguir. Ai, não dá. Respira. Só mais um pouco, Mel. Ok? Ouça a minha voz. Só a minha voz, entendeu? Vai lá, Mel. Você consegue. Ah, ok. Boa. O que você tá fazendo? Okay. É a segurança dela. Puxa ela de volta, Trey. Agora mesmo. Não posso. Eu confio em você, Mel. Entendeu? Ela tá sozinha agora. Você consegue, Mel. Acredito em você, ok? Vamos chegar lá em cima. Mais um. Ok, ok. Você é capaz, Mel. Confio em você. Muito bom, Mel. Você conseguiu. Ele podia ter te matado. Olha, ele sabia que eu ia conseguir. Me segurou o tempo todo. Ok, ele achou que você ia conseguir. Obrigada pela confiança. Ele brincou com a sua vida. Desculpa, mas como você não vê o quanto ele foi responsável? Era você que queria que eu me arriscasse mais. Sim, mas em coisas inteligentes, não numa escalada ridícula com risco de morte. Não foi ridículo. Foi muito importante pra mim.
Tive medo de altura minha vida toda e agora pude enfrentar isso. Da maneira mais perigosa possível. Ele sabia que eu ia conseguir. Ele acredita em mim. Por que você não? Nenhuma outra pessoa acredita mais em você do que eu, tá? Você é minha melhor amiga. Eu te amo. Mas olha aqui, eu me importo com você. Não quero que você se machuque, entendeu? Desculpa ter te assustado. Tá, eu fui meio grossa também. Oi de novo. Bem-vindo de volta. Obrigado. Bom, eu pensei bastante sobre a última vez que vim aqui. É, acho que algumas coisas são bonitas demais pra esquecer. Eu quero comprar a crisálida. Ah, sim, claro. Vou dar uma olhada. Então, ela precisa ficar na parede até o final da exposição, mas posso pedir pra entregar depois. Na verdade, eu prefiro vir buscar. É que... não consigo parar de pensar na dona da galeria. Olha, vai ter uma festa de encerramento no dia 15. Você está convidado. Eu ia adorar, mas acho que tem um jantar nesse dia, então não sei se consigo. É... que horas acaba? Às 10. Pode ser, então. E quando você está livre? Que tal sábado? Às 8? Tá legal. Tá marcado. Tchau. Tchau. Ok. Oi, Leslie. Oi, querida. Desculpa te atrapalhar. Não é sobre o seu encontro, mas vou querer detalhes mais tarde. Claro. O que foi? Ah, meu pneu furou e eu tenho que chegar no escritório, tipo, pra ontem. Posso te pedir uma carona? Ah, tá bom. Espera aí. Beleza. É, sem problemas. Ai, você é maravilhosa. Te vejo daqui a pouco. Tá, tchau. Tchau. Olha, não sei se você consegue se afastar do celular por um segundo, mas já chegamos. Bom, pra agradecer, eu entrei aqui no seu celular e transformei todos os ícones em florzinhas. Ah, nossa, que invasivo. Muito obrigada, sua hacker. De nada, imagina. Me desculpa fazer você se atrasar. O Trey vai ser piedoso. Tá, até mais tarde. Até. Tchau. Limpa todos os colchões. Oi. Depois, tá? Okay. Desculpa, estou atrasada. O que aconteceu? Leslie precisou de uma carona pro trabalho. Problema com o carro. Que foi? Nada. Vem, vamos começar. Não, não. Que foi? É que eu já vi isso acontecer antes. Alguém começa a fazer progresso e eu tento apoiar essa pessoa... até que ela simplesmente perde o foco com qualquer coisa. Não sei. Não. Não é isso que vai acontecer. É, você tá certa. Ah, antes da gente começar, eu trouxe uma coisa pra você. O que é isso? Abre e veja. É a chave da academia. Como se fosse uma segunda casa. Muitos clientes têm. É como um rito de passagem. Isso é muito gentil. Obrigada. Imagina. Pronto pra começar? Sim. Vamos? Vamos lá. Agora. Já disse que você está maravilhosa. Sim, já disse. Mas obrigada de novo. Então, vai me dizer por que um cara legal como você ainda não tinha nada marcado sábado à noite? Bom, na verdade, eu terminei um namoro recentemente. Aí eu...
meio que desistir de sair por um tempo. Até te conhecer. Quer falar sobre isso? Não tenho muito o que falar. Eu sentia como se ela não me conhecesse depois de 3 anos juntos. E você? O mesmo. Mas foram 5 anos. Ele achava que minha cor preferida era azul. É roxo, né? Você usou alguma peça dessa cor em todas as vezes que te vi até agora. Me diverti muito com você hoje. É, eu também me diverti. Obrigada. Foi muito bom. Eu quero te ver de novo. Eu também. Parece cansada. Dormiu tarde? Tive um encontro. Legal. Mais uma. É, isso aí. Ok. E esse encontro? É sério? Espero que sim. Vou ver ele de novo no sábado. Nossa, sábado? É. Meio rápido demais, não? Ah, não sei. Acho que quando a gente quer alguma coisa, tem que correr atrás. Certo. Obrigada. Nada. Até mais. Acho que esse aqui. Uhum. É. Vamos escolher esse. Estou te perseguindo. Em plena luz do dia no meu local de trabalho? Brilhante. Que horas você termina aqui? Ai, acho que nunca. Chegou uma nova coleção e eu estou ficando maluca. Tá bom. Quer ajuda? Entende de impressão em prata colorida ou moderna? Eu posso trazer o jantar. Não posso. Dieta de treino. Posso cozinhar pra você. Alguma coisa saudável. Você tem que comer. Tá bom. Mas talvez fique tarde. Perfeito. Como aprendeu a cozinhar? Bom, minha mãe faleceu quando eu era criança, mas... antes ela me ensinou algumas coisas. Sinto muito. Ela deve ter sido muito especial. É, ela era. Ela conhecia realmente muito bem a cozinha e... é, ela tinha talento pra isso. E você, como você entrou na Belas Artes? Bom, fazia atletismo na faculdade, queria uma especialização fácil. História da arte. É... e aí eu acabei adorando. Então, quando vi, estava morando no Brooklyn, depois da faculdade, usando preto. Sexy. E comecei a trabalhar como assistente em uma galeria de arte. Fui batalhando até virar curadora. Não tinha muito mais o que fazer com um diploma de história da arte. A menos que você tenha muito dinheiro e seja um colecionador, que não é o meu caso. Não é uma indireta pra você. Tudo bem. Eu só tenho dinheiro pra colecionar, porque comecei a colecionar um dia. Como você começou? Bom, sim, meu pai era um homem que só acreditava no que ele podia tocar, no que ele conseguia entender. Ele não acreditava em arte ou música ou qualquer uma dessas coisas. Então, quando eu tinha 9 anos, queria fazer aula de piano, aí ele... me deu uma assinatura da Forbes. Foi essa a minha reação. Enfim, aí quando ele faleceu, ele me deixou algum dinheiro. E eu usei pra comprar um Buonasera. Meu preferido. É?
Por que continuou depois de conseguir o que queria? Me apaixonei. Acho que a comida vai esfriar. Por mim, tudo bem. Alerta! Aumento da frequência cardíaca. Droga, meu alarme. Estou atrasada. Treino? É, sim. Meu treinador é meio obcecado. Bom, quem sabe um dia eu possa te encontrar na academia para fazer um treino. Aí eu te protejo dele. É, vou te cobrar. Olha, pode me cobrar do que quiser. Gostou da ideia? Uhum. Bom dia. Bom dia. Eu preciso ir. Tá, não acredito que você tá recusando o meu café da manhã. Você é muito forte. Eu sou mesmo. Me liga depois? Ah, claro. Pra combinar? Com certeza. Não vai se livrar de mim tão fácil. Não pegue pesado. É, você acredita na beleza da imperfeição. Ei, Melissa. Você é perfeita. Oi! Ah, Trey! Você me assustou. O que tá fazendo aqui? É, você não apareceu, então pensei em passar pra gente fazer uma caminhada até a academia. Tá bom. Tá bom? Legal. Claro. Vamos lá. Sim. Ah, toma. Fiz pra você. Obrigada. Nada. Melissa, esqueceu seu celular. Valeu. Adam, esse é o Trey. Trey, esse é o Adam. Ah, sim. Ouvi falar muito de você. É um prazer. Espero poder dizer o mesmo. Ah. Bom, eu tenho que ir. Já tranquei a porta. Bom treino pra você. Obrigada. Foi um prazer te conhecer, cara. Sim, com certeza. Toma conta dela por mim. Vamos lá? Vamos. Desculpa, não consigo parar de falar do Adam. É, você está devagar. Desculpa. Vamos lá. Sabe o que é? Ele não... Não é só muito bonito. E bem educado, é que... Eu nunca conheci alguém assim na vida. Ele é incrível. Tá legal, vamos aumentar o ritmo. Vamos, okay. Vamos. Ok. Tá ótimo. Tá muito bom. E ele cozinha. É um cozinheiro maravilhoso. Vai lá, eu vou pegar uma água pra você. Ok.
Valeu. Fico muito feliz de vocês terem se conhecido. Eu também. Consegue me ouvir? Oi, agora sim. Bem-vinda de volta, linda. Vamos lá, devagar. Devagar. Você me carregou até aqui? Claro que sim. Você me assustou desmaiando daquele jeito. Desculpa. Não, não tem do que se desculpar. Às vezes a gente tem alguns contratempos no caminho para o sucesso. Você está bem agora? Estou. É, acho que estou. Estou melhor. Vou ficar bem. Tá bom. Ei. Sabe que eu nunca vou deixar nada acontecer com você. Nunca. Entendeu? Tá? Olha só, por que você não fica sentada aqui mais um pouco enquanto vou buscar mais um pouco de gelo? Pode ser? Tá. Já volto. Você caiu, amiga? É. Olha... Você tem feito muito cardio ultimamente. Então, e o homem das artes? Bom, na verdade, ele não me liga há... O quê? Tipo, uma hora? Não. Faz um tempo, sei lá. Você sempre foi cega em relação aos seus admiradores. Que admiradores? Na faculdade, o time de atletismo ficava babando por causa das suas pernas. E também os nerds, o pessoal das artes e também aquele outro cara. Quem era aquele cara do... dos corações? O cara dos corações. Quem? O cara dos corações de cartolina. Lembro que ele era super estranho, meio tímido, grandão. Qual era o nome dele? Não sei, não lembro. Não sei. O quê? Ele colocava bilhetes em forma de coração debaixo da porta do nosso dormitório, tipo, todo dia. Não acredito que você não lembra o nome dele. Ah, tenho que ir. Por quê? Tá cedo. Eu ainda tenho que fazer o jantar e catalogar a nova exposição que vai levar horas. E depois, não sei, tenho treino de manhã e é isso. Você não aguenta perder um dia. O que foi? Para com isso, eu tenho que treinar. Ah, meu Deus, você tá obcecada com esse treinamento. E você parece estar querendo me atrapalhar. O quê? Mas fui eu que te levei pra academia em primeiro lugar, lembra? Eu lembro bem. E agora eu estou voltando à forma, saindo com alguém. Você não está gostando. Você tá falando sério? Não acredito que você tá falando isso. Porque parece que você não entende que eu tenho que treinar. Olha só, amiga, o mundo não gira em torno dos seus objetivos físicos na academia, sabia? O Trey disse que você ia fazer isso. Quê? O Trey? O Trey que apareceu do nada na sua casa feito um louco? Ah, sim, claro. Escuta ele. Não sua melhor amiga. Tá ótimo. Oi. Oi. Chegou mais cedo? Tava terminando umas coisas. Não, tudo bem. Pode guardar isso aqui pra mim? Claro que sim. Saio daqui a pouco. Obrigada. Nada. Desculpe pelo silêncio. Crise no trabalho. Você é maravilhosa. Vamos sair hoje à noite? Não posso. Me encontra na academia amanhã às 5h30. Mensagem deletada. Contato bloqueado. Você consegue. Ah!
Respira. Mantenha sua respiração normal. Deixa eu te mostrar. Desce. Ok. Ok, duas partes, lembra? Imagine que você tá puxando a barra pra você. Quando sair do chão, empurra pra cima, entendeu? E use seu impulso. A vista é ótima aqui. Você vai adorar. Tudo que é bom leva tempo, Mel. Tudo bem? Uhum. Você vai conseguir, prometo. Conversa comigo. Não, é que não é só isso. Tive uma briga com a Leslie. E na hora acusei de estar me sabotando. Ela está? Não sei. É que ela sempre me apoiou. Não sei. Tipo quando ela te ajudou com o lance do Carter. Quando as coisas não iam tão bem. É. E agora tá mandando bem na academia? Está saindo com um cara? Adam. Ah, é. Adam. E você tá muito forte agora. Na minha opinião, alguns amigos querem que você tenha sucesso. Mas não querem que você ultrapasse eles. Meu conselho é que você faça um detox da Leslie por 24 horas. Tá bom? Para ver como se sente. Confie em mim. Trey, por favor, comparecer à recepção. Trey. Tá legal. Por favor, seja o Adam. Leslie, café da manhã de reconciliação? E aí? E aí? Trey, né? É. Entra aí. Fecha a porta. Desculpa estar falando e andando, é que estou no meio de um treino. Tá. Tá, tudo bem. É bem cedo. O que veio fazer aqui? Vim ver a Mel. Ela tá por aí? Não. A academia tá aberta? Não. Só daqui a meia hora. Mas a Mel tem a chave. Ah, bom. Ela me disse pra encontrar ela aqui. Talvez ela tenha esquecido. É, talvez. É, parece que o celular dela não tá funcionando. Se quiser, posso avisar que você veio aqui. Sim, obrigado. Eu agradeço. Tá. Bom, eu vou nessa. Sabe o que eu adoro nesse lugar? É ciência. São números. É matemática. Aqui você se dedica, foca sua mente e pode conseguir o que quiser. Não importa quem você seja. Aqui, a perfeição é uma certeza matemática. Ok. Mas ouvi dizer que você é um cara das artes. Sim, eu sou. Quer fazer uma série? Sim. Por que não? Não, não, não. Deixa.
Vou te dar uma mão. Vou ali colocar um som. Isaac Abram, Aurora Allen, Melissa Borant, editar contato, contato bloqueado. Tá, segura aí. Segura. Segura. Você não segurou a barra? A barra aqui! Desculpa, cara. Foi a música. Não te ouvi. Idiota. Tá pronto? Uhum. Beleza. É. Bom, você tem que lembrar que o agressor provavelmente vai ser maior do que você. Ok. Tá certo? Mantenha a base firme. Na largura dos ombros. Entendi. Bom, como se sente? Tá, estou pronta. Legal, isso. Agora eu vou passar meu braço em volta da sua garganta, ok? Mantenha os quadris para trás, tudo bem? E é sempre importante ficar o mais próximo possível do agressor, entende? Isso diminui as opções de contra-ataque, entendeu? Agora eu vou com meu braço por baixo do seu. Seguro sua nuca e travo aqui. Bom, tem uma mecha solta aqui. Ótimo, tá indo muito bem. Agora, vou segurar sua nuca. Consegue sentir? Uhum. Isso, muito bom. Com esse braço, certo? Você vai segurar atrás da minha cabeça. Ótimo, bom. Agora, no próximo movimento, você vira devagar. Entendi. Já entendi. O que aconteceu? É a Leslie de novo? Não, eu segui seu conselho. Que bom. Não tive notícias do Adam. Ele vai ligar. Olha, se não fizer isso... Ele é louco. Pronta pra mais uma? Na verdade, se importa de encerrar por hoje. Não. Claro que não. E aí, cara? Claro, sem problema. Posso ajudar. Número desconhecido? Alô? Alô? Thank you.
Número desconhecido. Alô? Quem é? Ada? Oi. A gente não tem treino hoje. Quer trabalhar alguma outra coisa? Não, eu pensei bastante. Acho que preciso ficar um tempo longe da academia. E se a gente fizesse uma última passagem? Pra verificar suas estatísticas, seu progresso, ver onde você está. 5 minutos, prometo. Claro. Legal. Deixa eu fechar isso aqui. Como foi seu fim de semana? Foi bom. Sim. Se divertiu? Uhum. Como tá sua dieta? Tá normal? Ganhou quase 1 quilo. Tá tomando os suplementos que eu te dei? Sim. Esqueci ontem, estava ocupada. Não. Você sabe o que acontece com o corpo quando você relaxa, mesmo que seja por 1 minuto? São gramas. É uma falha. Eu vou embora. Não, espera. Ei. Me desculpa, tá? Eu acredito em você. Você tá tão perto da perfeição. Só quero te ajudar a chegar lá, só preciso isso. Preciso de um tempo. Me deixa sair, Trey. Não. Não posso deixar você fazer isso. Entendeu? Interromper seu progresso nesse momento pode ser... muito perigoso. Sai da minha frente. Oi, tá tudo bem? Preciso de você. Tá bom. Obrigada mesmo pela ajuda ontem, Leslie. E também pelo jantar, porque... Oi. Carter? O que tá fazendo aqui? Só passei pra pegar o resto das minhas coisas. Uau, você... você tá incrível. Valeu. Por que não ligou? Achei que estaria no trabalho. Eu cheguei ontem à noite e descobri que alguém tinha invadido a galeria e destruído tudo. Então... Sinto muito. Obrigada. Fiz um boletim de ocorrência e acionei o seguro, mas não posso fazer mais nada até que limpei tudo. Claro. É. Melhor me devolver as chaves. Ah, tá. Tá sozinha aqui? Sim.
Quem mais estaria aqui? Seu novo namorado? Não foi você que me mandou aquilo. Do que você está falando? Do seu namorado maluco. Na verdade, eu nem devia estar falando com você. Do que você está falando? Adam. Eu não sei o nome dele, mas ele me disse umas coisas bem nada a ver. Tipo o quê? Bom, além de me contar em detalhes sobre a intimidade de vocês dois, me disse pra ficar longe de você. Que? Olha, Mel, eu tô feliz em te ver. E sério, você tá incrível. Mas fala pra aquele doente que se ele me mandar mensagem de novo, eu vou ligar pra polícia. Carter! E aí? Carter? Leslie? O que ele tava fazendo aqui? Entra. Carter disse que recebeu uma mensagem no meu celular, mas não fui eu que enviei. Não mandei nada. Mel, você tem sorte por eu ser um gênio da tecnologia. Muita sorte. Repito isso toda manhã como um mantra. Ahá. Tá legal. Ai, meu Deus. Que isso? Onde tá seu computador no meio dessa bagunça? Continua procurando. Ok, achei. Ok. Tá. Então, se alguém tiver mandado mensagem pro Carter... Vou descobrir quem é. Deixa a mestra trabalhar. Só tenho que lembrar o número dele, porque bloqueei da minha mente quando ele terminou com você. Eu também. Pronto. Dá uma olhada nisso. Nossa, como fez isso? Parece mágica. Não, só um truque de computação avançada. Então, sim, é mágica. Isso é legal? Ai, minha nossa. Tá. O que estamos vendo? As mensagens do Carter. Essa é a maior de todas. Minha Melissa, minha Melissa, minha Melissa. Super esquisita e tem várias iguaizinhas enviadas exatamente do mesmo número. De quem? Do seu. Quem teria acesso ao seu celular? Ninguém. Ele tá sempre travado no trabalho, na academia. Pensa. Adam? Ok, liga pra ele. Tá bom, mas você liga pra ele, porque toda vez que eu ligo, cai a linha. Não sei o que tá acontecendo. Tá bloqueado. O quê? Tá bloqueado, ele bloqueou você. Não faz sentido nenhum. Olha, com certeza você foi maravilhosa na cama, mas ele bloqueou você mesmo. Não. É sério. Se ele não quer mais nada comigo, então... Tá. Mas por que mandaria mensagem pro Carter do meu telefone? Olha, eu sei que você não gosta que eu fale do Homem Maravilha da academia, mas... Ele teria acesso ao seu celular. Tá, eu admito que o Trey tem agido bem estranho ultimamente, mas... Sei lá. Ele mudou minha vida. Não. Você mudou a sua vida. Bom, então vamos dar uma olhada na academia e fazer uma pequena investigação, tá? Droga... Não posso. Tem um encerramento da exposição da galeria hoje. Tenho que ir ver se consigo fazer mesmo depois do vandalismo. Vai mesmo fazer isso? Eu preciso. O que vou fazer? Perder dinheiro? Tá certo. Já entendi. Então, enquanto você resolve essas coisas, vou ver o que consigo descobrir na academia e depois a gente se encontra na festa da galeria hoje à noite. Tá bom. Só uma coisinha. O que tá escrevendo? São instruções pra invasão de IP. Tinham tantas mensagens de texto que é bem improvável que essa pessoa tenha enviado do seu celular. Então, se usar um aplicativo para se conectar de qualquer ponto e não redirecionar através da VPN, dá para rastrear. Tá legal. Falou outra língua agora, mas... Obrigada. Ótimo. Ah, e... Não. Não é legal.
Você acha que eu ia sair com você? Vai, gorducho. Balufo. Rolha de poço. Barrigudo. Vai fazer dieta. Vai emagrecer, vai, ô. Seu gordo ridículo. Eu sei que vocês vão fechar daqui a pouco, mas quero saber se eu posso usar a sauna. Uhum. Rapidinho. Ótimo. Pode ir, cara. Tá bom. Eu fecho aqui. Beleza. Eu tinha que me voluntariar para fazer investigação. Ah, sim. Claro que ele tem uma foto dele mesmo na mesa. Ah, tá legal, Trey. O que temos aqui? Comprimidos, ok. Tá, o que mais tem aqui? Vamos ver. Ótimo. Nada. Raio-x. Nada, nada. Interessante. Muito interessante. Olha só. Certo. Só. Trey? O Trey é o cara dos... Tudo bem. Ih, já pegou um? É o meu preferido. É. Bom ver vocês aqui. Oi, você ligou pra Leslie. Leslie, onde você está? Me liga. Tchau. Atende. Oi, você ligou pra Leslie. Vamos ver. Programa de invasão de IP. Endereços de IP. Academia. Tá, que estranho. Aplicativo Fitness Tracker. Acesso compartilhado, conta compartilhada com o usuário. Droga. Esse aqui. Conexão com o usuário perdida. Tentando reconectar. Não. Tentativa de conexão falha. Não. Quê? Lembrete, encontrar Adam.
22 horas, galeria. Oi, Mel. Melissa? Melissa? Leslie? Leslie? Você tá aqui? Leslie? Não. Não. Não, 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 não. Droga! Droga! Leslie, eu vou tirar você daí. Pri. Tá, espera. Aguenta. Abre. Tudo bem. Tudo bem. Leslie. Tudo bem, tudo bem. Vai ficar tudo bem. Sim, preciso de uma ambulância. E chame a polícia. Confirme a sua localização. Tá, neste momento eu estou... Senhora, ainda está aí? Alô? Senhora, não sei se consegue me ouvir, mas rastreamos essa chamada até a sua localização. A polícia e a ambulância estão a caminho. Adam? Esqueceu isso aqui? O quê? Não. O que foi? Por que está com medo de mim, Mel? Senta. Não. Ele te forçou a dormir com ele, né? Eu sei que sim. Posso matar ele, não só machucar. Por favor, senta. Ah, Mel. Eu nunca vou deixar ninguém te machucar. Nunca mais. Sou eu. Seu admirador secreto. Éramos apaixonados.
Na faculdade, lembra? Mas a gente não podia ser um casal porque você era você e... eu... era eu. Bom... as coisas não eram perfeitas. Mas agora são. Você é louco. Para! Você sempre foi a tímida. Ei, tá tudo bem. Você não imagina como era ficar sozinho, desejando você todos esses anos. Mas é claro que, antes de sermos um casal, a gente tem que estar sozinho. Nunca! Eu consigo. O que eu faço? Tá. Ah! Oh. Droga. Ah! Oh. Ah! Oh. Eu consigo. Por que está se escondendo de mim, Mel? Não está facilitando as coisas? Tudo bem, Mel, a escolha é sua. Vou acabar com Adam, então. Olha só você. Acha que a Mel poderia ser sua? Você nunca sentiu o que eu sinto? Lembro do momento em que me apaixonei por ela. Tá na hora de acabar. Consegue andar? Sim. Sim, estou bem. Tá legal, vem. Vamos lá. Oh. Ah, tudo bem, tudo bem. Tudo bem. Ah, estou aqui. Corre! Não! Me solta! Acha que vai ficar com ele? Você é minha, Melissa. Pra sempre. Pra sempre. Eu e você. Entendeu? Tá tudo bem. Sai daqui! Eu sei que eu já te falei isso antes, mas ficou lindo o trabalho de restauração. Nem dá pra acreditar que aconteceu alguma coisa aqui. Ai, obrigada, é mesmo. Mas vocês fizeram um trabalho incrível também. Nossa, meu sistema de segurança agora pode competir com o da NASA. Oh, vou aceitar o elogio. Uhum. Mas, então, ele pegou 5 anos, né? Podemos não falar do Trey?
Tem razão. Esquece disso, esquece disso. A você e a essa bela galeria. Saúde. Saúde. Oi, amor. Oi, minha linda. Trouxe essas flores. Obrigada. E a sua correspondência também. Ah, obrigada. Oi, opa. Calma. Mel. O que é isso? Não se preocupa. Chega todo dia. Não tá preocupada? Nem um pouco.